Por menos Estado e mais liberdade. Povo brasileiro, aqui quem fala é o deputado federal pelo seu estado. Chegando a Brasília depois de 7 meses de viagem na Europa, descubro que querem revogar o Estatuto do Desarmamento. Fizemos um tal de comissão, eu não venho muito a Brasília, não sei como funciona. Mesmo, Hoje a gente sai muito mais tranquilo, eu passei com a minha família, a gente anda de helicóptero e não vê essa violência. Você também pode andar com aqueles homens grandes, fortes, musculosos, bonitos, com aquelas armas enormes atrás de você. Aí, derrotada. Ouvi dizer, inclusive, que professores poderão andar armados em escolas. Claro, ouvi dizer, eu não li o projeto, ler não é meu forte, cada um tem seu um talento. canhão de mão desse daqui, ó. Um canhão desse. Segurança, me dá o pente. Engraçadinho, né? Tá na rua. Enfim. Se você defende a vida, se você busca a paz, se você está do lado do bem, porque lá é o lado do mal, do capiroto, do Satanás, aqui é o lado do bem, junte-se a nós. Iremos, com muito trabalho, lutar contra a revogação do Estatuto do Desarmamento. Muito obrigado, meu povo e minha pova, tenho dito.